too far. Than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. Yeah. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. Yeah. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been
Fala, Caio, meu jovem. E aí, meu querido? Tudo tranquilo? Olha, esse microfone tá muito alto. Fazendo umas modificações aqui, cara. Acho que deu uma estourada, que eu dei uma baixadinha aqui agora, mas eu tô achando que a captação do microfone ficou boa agora. E a música tá alta, tá de boa. Terreno que fez? Não, vindo não. Eu tava vendo aqui um negócio que me deixou muito, muito irritado. Eu não tinha reparado nisso. É capaz da gente ter que refazer, mano. Tá alta. Vou baixar mais ela um pouco. Eu acho que agora ficou na altura boa. Olha isso. Tá dando pra ver? Esse terreno aqui, ó, tem 30 e esse aqui tem 25. E a casa de todos os lados, dos quatro lados. 30 e 25. 30 e 25. 30 e 25. Vou pegar uma aqui. Vou acabar perdendo essas coisas. Deixa eu. Pois é, mano. Oh, saco. Vou tirar isso daqui, ó. Guardar minhas coisas aqui, que senão eu acabo perdendo.
Deixa eu ver um jeito aqui pra ver se dá pra consertar, mano. Fala, Arthur. Tudo jóia? E se não der pra consertar, a gente vai ter que refazer. Mas eu acredito que vai dar pra ajeitar. Só que vai ter que diminuir um lado aqui. Tudo jóia, meu querido. Você? Aí, ó. Olha o tanto que passou. Isso é bom, ó. Isso é bom. E vim até aqui, ó. Aqui começava a calçada. Um, dois, três, quatro. Deve ter no Mayeg, viu, já? Como é que você tá, meu querido? Agora tem que fazer um jeito aqui, puxar essa bicha pra cá. Como é que terracota é preta e marrom, mano? Tô desanimado, placa mãe do Nut queimou, o cara tava me falando, ó, Jean. E é tenso. O que é esse outro aqui, mano? Terracota marrom. Não, concreto preto. É isso aí. Tá, só que aqui vai ter que passar outra calçada. Ver se vai dar para consertar isso aqui, cara. Esmute. Esmute stone. Mas consegui um note de um parente mineiro. Vai arrumar porque a placa mãe dele também queimou. Aí vai dar para, aí vai mandar para mim. Melhor um funcionando do que ficar sem. Mas como assim? Se o dele queimou também? Fala, tio Bacon. Só resolvendo uns negócios, velho. Agora a gente tá tornando aí. Ele tinha um note, vai arrumar, vai mandar arrumar. Ah, tá, entendi agora. Vai mandar arrumar.
Agora entendi. E aí, Caio? Vai ficar estreito aqui o negócio, hein? Deixa eu ver aqui, ó. Um, dois, três. Bem provável que aqui não vai dar pra colocar esse troço aqui não, ó. Eu falo assim, o canal estava fora da Twitch. Cara, do nada esses dias eu fui banido da Twitch. Eu entrei e tava banido. Aí entrei em contato pra saber o que foi. E aí disseram que eu tava com um bot no chat. Aí, com dois dias, eles mandaram um e-mail pra mim dizendo que pedindo desculpa e tal, porque o erro foi deles. Teve um acesso lá no cara de conta. Ah, tá bom, então desbane aí e acabou-se. A melhor das opções é refazer os terrenos pra não ficar estranho. Pois é, Caio. E aqui eu tô fazendo 30, né? Deixa eu só ver como é que vai ficar esse bagulho aqui, porque não acredito que vai ficar legal não, ó. Nossa, hein? Mas olha como aqui ia ficar. Marrom, marrom. Eu acho que ficaria legal deixar só assim. Sem ter essa parada verde ali. Se for refazer aqui para colocar, pois é, bem provável que seja só esse aqui do meio, né? Porque na hora que refazer isso aqui, acho que fica tudo igual. Acho que fica melhor já sem os matos. Tem que colocar os postes no lugar que está fora.
errado ainda. Tá, deixa eu colocar essa parte aqui. Tá indo, né, já? Cabe de negócio pra resolver, mas. Mas tá indo. Pegar logo tudo aqui, mano, pra ver. Vou zoar dentro aqui. Esses postes deu certinho. Ah, os postes desse lado aqui tá certo. Cara, fiquei doidinho com esse negócio aqui, mano. Eu acho que já tá quase tudo pronto, mano. Aí eu olhando de longe, na hora que eu abri a live, eu olhei de longe, ué. Esse troço todo errado, mano. Eu acho que esses outros aqui devem estar corretos. Eu acho que não tem nenhum pequeno, não. Eu acho que tem, hein, cara. Esse aqui, ó. Esse aqui tem 25, vai ver, ó.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5. Olha aqui, ó. Ali foi onde eu consertei, ó. E comeu até a parte da rua ali. Tem que afastar esse lado aqui. Vou acabar desmanchando para fazer direito. Ai. Esse lado aqui tá tudo certinho. Falta só ajeitar esse último aqui. E como diminuiu ali, aí vai ficar errado aqui, ó. É porque senão a gente quebra muita cabeça. Só depois ver. Ó, esse lado aqui tá certo já. Vou pegar daqui para fazer os quatro lados. Faltando um poste aqui. Para colocar nos quatro lados fica melhor. Acho que essa parte aqui não precisa. Certo. Ó, tu vê que esse lado aqui tá todo errado. Tá vendo? Tem que refazer ele também aqui, ó. Vamos rotacionar primeiro. Ô, saco. Pronto, agora tá certo. Next. O pior que fica certo, mano. Fica certo aqui porque, ó, aqui tem quatro e o Spaltonman ele é par. E aí, Fox? Ressuscitou? Então a gente coloca esse último lado aqui. Como é que você tá, meu jovem? Pronto. Aí essa rua aqui, eu acho que ela tá boa. Eu vou fazer esse beat.
Tava procurando o server, não achava de jeito nenhum. Quando percebi a notificação vindo correndo. Olha! Já apagar tudo. Pronto. Quem é vivo sempre aparece, Gia. É não, Fox. Survivo ainda, só que eu vou colocar os terrenos pra cá. Porque o jogador Nutella reclama demais. Ah, é muito ruim conseguir dinheiro para alugar a casa, não sei o quê. Jogador de survival, macho. É tudo chorão. Lógico que tem perigo. Aí como esses quatro lados aqui tá normal, cara, assim, tá corrigido agora, aí fica mais fácil da gente preencher isso daqui. Eu acredito que você tenha entendido. Eu sei que você é um garoto entendido, né? Ixi. Casa aqui que vai pro saco. Ah, tu fez a casa ali, não foi, cara? Tô vendo agora, ó. Você vai fritar, mas tudo bem. Foi 19 é fera. Eu já tava já entrando no amigo. Beleza, Fox. Vai pro saco. Eita, freio. Tem que ajeitar isso aqui, mano. Vou botar isso aí não. Não saiu com o meu não. Com
procurar o meu. Ih, Fox, gasta agora não, mano. Tirar essas pedras daqui, mano, pra ninguém pegar um terreno com pedra, né? Senão vai ter nego chorando. Ah, o terreno do menino é com areia, o meu é com pedra. De gente chorão e eu tô no momento zen, no momento zen, tô querendo me estressar não. Tirar isso aqui. Essa aqui foi a marcação que tu fez, né, cara? Ele é 84 ou é H8? Ah, tá, é dali pra cá. Porque o terreno pegou aquele lado ali. Tô entendendo. Então, vamos cortar esse lado aqui. Entendi, cara. Agora a partir daqui a gente começa a refazer as laterais. Tô entendendo, cara. Mas é bom aqui, ó. A gente vai fazer o seguinte, ó. Deixa esses aqui de 30. E esses aqui. A gente vai fazer 60. 60 não.
gente vai pegar quatro terrenos aqui. E vai ser o dos VIP, entendeu? Pra comprar lá do carro, já... passar pra esse terreno assim. Não sei se você compreendeu. Deixa eu pegar logo um lado aqui. Vamos ver se dá para jogar logo todo. Vai dar aqui. Não, tirei, faltou esse lado aqui, velho. Vou ter que tirar esse lado, porque ele tá errado. Daqui. Ele tinha tirado os quatro lados já. Olha, fazendo o sinal dos terrenos. Se ficar só os terrenos de 30. Ah, é, pode ser também. Pode ser também, vamos ver aqui. Então, não sei se ele vai seguir o mesmo padrão, acho que não. Tem que pegar daqui já. Vai seguir dois. Tem o do meio ali. O do meio. O meio não vai caber aqui, ó. Aqui todos têm o jardim no meio. Então, se a gente vai pegar assim, ó. Vai pegar daqui. A estrada. Acho que dá pra pegar. De 3 aquela. Aqui é 5. Aqui é 5, tá certo. Então, vou pegar a estrada lá. Porque senão vai embananar com aquele. Senão teria que pegar até o outro lado. Não, né?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou sair aqui, o baterista tá morrendo. Beleza, Focus, olha lá, meu querido. Valeu pela presença. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Como assim tu tem 7, macho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, que troço é esse? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isso aqui tá errado. Ó, deu certinho, cara. Deu certinho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Certinho. Só completar aqui.
batendo certinho ali. Aí, ó. Certo? Aí, como aqui eu tinha essa pra aqui, é a parte do meio. Então, aqui não pode porque tem esse troço completo, aqui não vai ter. Então aqui eu vou ter que pegar só uma rua assim pra colocar. Aí, ó. Certito. Só preencher esse lado aqui. Copia tudo. Agora esse lado aqui, não, deixa aberto, qualquer coisa nós fecha, né? Show. Mais uma. Vou tirar essa parte aqui, né, cara? Esse aqui é pra dar lá na ponta do spawn lá. Mas não foi, é esse daqui, ó. Vou ter que colar mais uma linha. Pra dar certo aqui. Tá. Já, acho que a gente já pode copiar aqui. Essa parte aqui agora é pra dar lá na ponta do spawn. Aí, ó, certinho. Yeah.
something more than a closed door flat on the floor. I can offer so much more. All I ever wanted was to feel at ease. All I ever needed was to get up off my feet. Cause I believe hold on just a little. We'll meet right here in the middle ground. Is where we'll stand. Ooh la la. Deu certo, hein? Aparentemente não tô vendo nada torto. E aqui nessa parte fora, cara, vai dar pra fazer certinho. A gente faz esse 30, 60 com mais esse terreno aqui, ó. Deve ter, sei lá quanto tem aqui. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, tem mais 19. Vai ser 70, 79, né? 60 com 19, 79. Vai fazer 79 por 50. Senão 79 por 79 fica muito, muito gigante. Ei, cala a boca. Eu acredito que agora tá certo. Depois a gente procura alguns erros, algum poste mal colocado. Ah, macho, eu não fiz essa parte aqui, ó. Uma rua, terreno, rua, terreno. Uma rua, terreno, rua, terreno. Deixa eu olhar pra terra aqui. Vou deixar logo tudo certinho. Nossa, velho. O que tá errado aqui, mano? Tô vendo dois postes ali. Ó, esse aqui tá fora ainda. Como assim, mano? Tá errado até aqui, ó. Tá certo.
tá errado. Tá dando 29. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É. Tá dando 29. É mais o Porsche aqui, pô.
feita. Vou pegar aquela parte lá. Acho que vai ser melhor. Vai ser mais fácil. Lado errado, cara, como assim, mano? Pera aí, vai esse lado aqui. Eu fiz. Ainda não deu certo isso. Esse troço tá errado aqui, pelo amor de Deus. Esse troço tá. Tá, tá faltando um aqui. Isso é o de menos. To the ground, what goes around comes around. You won't put the flame out, you can't get to me. Say what you want to say, go take it. So I did it. Como é que pode estar errado? Essa parte do meio, agora tá certo.
Vou copiar novamente. É pra ele virar. Eu já tenho que virar pra cá. Aciona. Colar. Me diz como é que é pra ele tá torto, mano. Me diz. Se esse troço aqui tá certo. Olha isso. Como é que ele pode estar torto ali, mano? Não é para se encontrar ali. Tá correndo ali que tá errado. Droga! Certo. Ok.
É tenso, hein, cara? É aquela coisa, mano. Começou um errado. Já era. Se tiver cuidado, aparece vários. Deu certo. Vamos ver como é que tá o outro lado agora. Pegar logo cedo, copiado aqui. Vai dar certo. Agora deu certo. Colocar logo os quatro pra dar logo certinho, né? E agora deu certo. Agora tá tudo. Puxa. Deu certinho. Salvar logo, né, Caio? Acho que ia acontecer algum desastre. Beleza, eu vou só deixar marcado aqui, cara. E termina no canto. Show de bola. Aqui vamos contar. Vou ficar aqui no pezinho da calçada.
cá e pra cá. Agora, fazer aqui as contas. Se eu colocar daqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tem 19 daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4. Então são 34 com... São... Cacete! Cacete!